negro é difícil como que vida de negro é difícil como. Pessoal, depois de uma tarde de trabalho, vamos descansar um pouco? É difícil como que eu quero morrer de noite na tocaia me matar. Sucena não entendia por que ela estava ali, por que Deus a deixou lá para nascer negra e ser chicoteada junto com seus irmãos. Enquanto todas decidem descansar, ela decide fugir. Danada teimosa. Não! Isso é pra você aprender a não fugir. A baronesa vai saber disso hoje mesmo. E vambora! Baronesa vai jogar você no tronco. Eu quero ser livre. Todos mas minha filha, minha filha não é assim. Baronesa vai jogar você no tronco, você vai morrer. Você tem que ter paciência, minha filha. Um dia paciência, você vai ser livre. Paciência, morrer nesses canaviais, morrer no tronco. Mas minha filha, desse jeito, baronesa vai pegar a raiva de você e vai jogar você no tronco de verdade. Eu quero que ela vá pro inferno. Minha filha, não fala isso, minha filha. Eu não quero perder você. Eu quero ser livre. Eu não aguento mais viver nesse negócio. Minha filha, a única coisa que eu tenho pra falar com você... Calma, Lucena, calma, minha filha. Mãe Bento ama muito você. Eu quero ser livre. Se você ama, você vai me apoiar. Minha filha, eu tô cansada. Eu não quero esse inferno. Minha filha, eu quero ser livre. Feitor sempre pega você, minha filha. Você tem que botar isso na sua cabeça. Meu Deus, morrer no inferno. Calma, minha filha. Me deixa. Me deixa. Eu não vou conseguir. Eu vou. Deus há de ter pena de nós, minha filha. Deus! Deus odeia a gente. Deus odeia a gente. Não fala isso, minha filha, Suzana. Que Deus há um dia de libertar a gente dessa escravidão. Só se for pra morrer. Deixa, baronesa. Só se for pra morrer, porque Deus odeia todos nós. Largou a gente aqui. Baronesa, ele largou a gente calma, aqui. Calma, minha filha. Só não porque tem. A gente é preto. Calma, minha filha, cor não define ninguém. Baronesa, um dia há de ter pena de nós. A senhora disse não define, mãe. Mas por que a gente sofre tanto? Mas, minha filha, um dia alguém vai ar de pensar nisso e ar de libertar a gente. Ninguém minha filha, nossa casa de euforia vai sair. Ninguém. Euforia. É o que eu tô tentando, mãe. É o que eu tô tentando. Mas fugir não é a solução. Talvez seja a única. Sim, baronesa. Mandaste me chamar? Mandei sim. Levante. Eu sei que a Sucena é sua irmã, mas jogue ela no tronco. Sim, baronesa. Faça isso amanhã antes do pôr do sol. Ela vai sentir a dor da desobediência. Meu Deus, a Sucena vai pro tronco. Calma, meu filho.
se prepare, você se prepare. A baronesa se mandou jogar você no tronco. O que minha filha fez pra moda de baronesa jogar minha filha no tronco? O que minha filha fez de tão ruim? O que ela fez eu não sei não, mas afinal, desde quando a baronesa precisa de um motivo pra um de nós no tronco? E agora, minha filha? O que há de sair de nós, minha filha? Minha filha vai descer pro tronco. Bom, eu só vim avisar. Você se prepare, você se prepare. O feitor tá vindo aí cheio de ódio no corpo. Não, não leve minha filha, feitor. Ela é tua irmã. Deus, ó Deus, onde estás que não respondes? Em que mundo, em que estrelas tu te escondes? Embuçado nos céus? Há 2000 anos te mandei meu grito, que embalde desde então corre o infinito. Onde estás, Senhor Deus? Qual Prometeu tu me amarraste um dia, do deserto na rubra penedia, infinito, galé. Por abutre me deste o sol candente, e a terra de Suez foi a corrente que me ligaste ao pé. O cavalo estafado do beduíno sub a vergasta tomba ressupino e morre no areal. Minha garupa sangra, a dor poreja quando o chicote do Simão dardeja o teu braço eternal. A Europa é sempre Europa, a gloriosa, a mulher deslumbrante e caprichosa, rainha e cortesã. Artista, corta o mármore de Carrara. Poetisa, tange os hinos de Ferrara, no glorioso afã. Quantas vezes o Senhor nos odeia? Quantas vezes imploramos? Oh Deus, salva-me! Precisa fazer isso com a minha filha, infernado você, baronesa. A minha filha tá sofrendo no tronco com você. Um dia você há de se arrepender do sangue que você fez escorrer por esse corpo. Aí você vai lembrar dessa pobre que tá aí no tronco. É você, baronesa, que a gente se mata desses canaviais, desse pimental.
pra tirar nosso suor, pra lhe dar dinheiro pra comer. Aí você faz isso com nós. Não! Um dia, meu Deus, um dia você vai se arrepender. Continue. Não faça isso, Baronesa. Tire ela desse tronco. O quê? Por que mandaste fazer isso? Pois eles devem saber muito bem o que fazer. Pare, retira ela do tronco. Minha filha, estamos tirando você do sofrimento. Calma, meu Deus, iremos te arrepender. E nem tenho uma sombra de floresta para cobrir-me, nenhum templo resta no solo abrasador. Quando subo as pirâmides do Egito, embalde aos quatro céus, chorando grito, abriga-me, Senhor. Como o profeta em cinza a fronte envolve, velo a cabeça no areal que volve o sioco feroz. Quando eu passo no Saara amortalhada, ai, dizem, lá vai a África embuçada no seu branco albornoz. Nem veem que o deserto é meu sudário, que o silêncio campeia solitário por sobre o peito meu. Lá no solo onde cardo apenas medra, boceja a esfinge colossal de pedra, fitando o morno céu.
Sucena se foi. Minha filha se foi. Não aguento mais ver esse negócio.